azedou o pudim, família. Salve, salve, galerinha da família Itamuna. Assiste começando mais um vídeo não tão top como os que a gente é acostumado a postar aqui. Por que, família? Seguinte, hoje era pra ser o dia da gente estar fazendo um desacato mais monstro, top, Master Blaster Fox da Silva, mas esse era o horário pra gente estar hoje se preparando pra fazer a bagaceira na cidade, 24/12. Olha como deixei a bichona pro rolê de Natal pra vocês, mas infelizmente dessa vez a gente vai ficar em casa. Depenamos a bicha, deixamos no diretão pra nada. Ei, lasqueira. É. Fudeu. Pega a visão do berrante. Salve, família. Hoje são 26/12. 1h da tarde. Foi a hora que a chuva veio dar uma trégua. Do dia 23 ao dia 26, choveu forte aqui na cidade. Pra vocês entenderem aí porque não aconteceu o rolê de Natal, não vai sair os vídeos que eu tava esperando fazer na bagaceira, no desacato total com a azulzinha só o cano pra vocês, certo? Espero que vocês entendam o meu lado aí, porque não, só se eu tivesse um jet ski e lançasse o diretão nele pra mim fazer um especial de Natal pra vocês aí, com o diretão esculachando, esbagaçando pela cidade. Mas hoje à noite aí, você que é fã de verdade, vou postar um vídeo pra vocês pra ver como é que a cidade tá toda debaixo d'água, para vocês entenderem o porquê que não teve esses vídeos não para vocês aí. Mas vai rolar mais vídeo top para vocês, hein? Aguardem. Tamo junto. É nóis.